Alexandre XRE 300. Continuando nosso passeio na Paraíba. Ó, tem mais uma usina lá embaixo. Tá produzindo a todo vapor. Esse carro, como é que é? Tu vai pra lá, tu vem pra cá? Pegou a estrada da usina, viu? Olha, mais uma usina ali na frente. Ali atrás também é a usina, é a estrada da usina. O que mais tem por aqui é cana de açúcar e usina. Isso aí, tem que produzir álcool para dar os carros para andar. Carro a álcool ele polui menos. Estilaria Tabu. Alguém coloca uma placa lá atrás. Curva acentuada à direita. Você não sabe o que é nuvem e o que é fumaça da queimada das canas. Você se pergunta, né? O carro a álcool polui menos, mas para produzir o álcool polui bastante. E aí? Tem que queimar a cana.
área urbana. Caporã. Mas o asfalto aqui tá filé. Você deve estar sentindo aí a moto pesada, né? Porque eu tô engarupado. Aí eu tenho que esticar mais as marchas. Caporã, aqui a gente já vai sair quase em Goiânia. No interior aqui o pessoal não gosta de usar capacete não, nem calçado fechado, nada. Sem capacete, de sandália. Oh, entrou ali, não foi? Se escondeu da polícia. Tem uma blitz aqui. Show de bola. Vamos ver, parou por quê? Tá com medo? O policial parou ali para descansar na sombra, rapaz. Vou ver aqui o tempo da câmera. 7 minutinhos. Até bonitinho aqui, viu, essa praça. Vários quiosques, tudo de uma bebida, né? Poxa. Afinal, a cachaça se produz aqui, né? Cachaça aí deve ser barato demais. Muito mancha, cara. Segura, peão. É, aquilo ali na frente não é nuvem de chuva não, é fumaça mesmo. Passar pelo portal de Caporã. Tchum. Valeu.
acompanhem nossos vídeos. Amanhã tem mais.